Eu enxerguei na rotulagem uma alavanca grande dentro desses mix de serviços, entendeu? Porque é algo que está em constante mudança, é muito dinâmico, são poucos profissionais que trabalham com isso. É um mercado que os profissionais têm que melhorar bastante e tem muito serviço. Cabe ao profissional estar preparado, se antecipar às mudanças e se posicionar no mercado de forma que ele consiga atender os clientes dele, entendeu? Antes do vidro de rotulagem, eu não tinha essa percepção que eu tenho hoje, entendeu? Eu evoluí bastante nessa parte, nesse último ano. É apostar em você mesmo, acreditar, se preparar e não contar com a sorte nem com o destino, porque eu acho que se tem uma pessoa que é capaz de mudar seu destino, é você mesmo, entendeu?